Ninguém. Mas eu queria saber, assim, a concepção da construção da marca colombiana. Como é que foi? Desde o nome ao modo Sim. de. Essa estrutura toda artística, máscara, bandeiras. Olha, é assim. Isso é tudo. Isso não foi algo muito projetado. Foi Espontâneo. e também começou a acontecer uma por uma, do tipo, o nome colombiano eu já tenho desde 2012, 13, sempre foi um AKA, eu sempre fui o Edson Babingo colombiano, Sim, mas o colombiano sempre teve aí morto. Quando eu fiz a prova dos 9, não, eu mandei o vídeo e aprovaram que é para depois colocarem um oponente para a prova dos 9. E perguntam nome e banda. Eu vi, pô, Edson Babingo. Eu fora das batalhas já canto há muito tempo. E eu fora o. Já tinha um bom número de pessoas que me respeitam pra caneco. Então eu vi, não, e ali batalhar? Se calhar vão me esfregar. Não, então vou de máscara e não vou meter em Edson Babingo. Para pessoas mais atentos vão saber, ah, o colombiano é Edson Babingo. E foi aí. Coloquei colombiano e vi, não, vou ir batalhar de máscara. Fui de máscara. Mas a máscara nunca foi algo que era para ser já. Era somente para aquela batalha, Para aquela batalha, mas depois talvez. vi que aquilo é fixe porque as pessoas não conseguem dar conta, não conseguem dar conta quantas dão, quantas bué. Foi naquela. Agora, a identidade começa a ganhar mais ênfase. E eu acho que isso é bué obra mesmo do destino, ou Deus a meter a mão. Porque quando a primeira batalha calha com máfia, acreditem. Que eu não era esse colombiano que tinha que falar bué do Pablo Escobar, que tinha que puxar a arma para dar um tiro. Eu podia, se o meu primeiro adversário fosse um qualquer, vocês hoje podiam ter um colombiano bué diferente desse. Só que quando calha o máfia, eu sentado na minha casa tenho que escrever, pô, sou colombiano, tenho que escrever por máfia. Então tenho que ser mais colombiano possível, tá vendo? E aí quando acontece aquilo, a minha identidade veio principalmente pelo sorteio ser com máfia. E não só eu acho que aquela batalha em si já é uma batalha temática. É isso, Colombiano isso. versus As pessoas vão pensar que não, ele mesmo já ia pular em qualquer momento. Eu não podia pular em nenhum momento da minha vida. Eu não podia, de repente, puxar uma arma, pu, pu, pu. Se fosse tipo o Magel na primeira batalha, eu não podia, de repente, você, eu sou o Pablo Escobar, pu, pu, pu. Não podia, nunca. Foi muito bom ter calhado com máfia na primeira Com batalha. máfia. Mas assim, independente, longe dos resultados, aquela batalha, eu vejo que falas com muita.